mesma forma, esse cidadão, ele na verdade, ele está esperando que a gente fique nervoso, suba lá e dê uma surra nele. A gente não vai fazer isso. Eu espero que a polícia militar tenha a responsabilidade de entrar naquela casa, pegar esse canalha e dar o corretivo nele que ele precisa ter para não atacar outra pessoa. Veja que engraçado. Esse cara ou é um débil mental, sabe? Ou ele não tem o menor apreço por qualquer ser humano.